Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E primeiramente, gostaria de agradecer a todos. Cara, tô muito feliz, velho. Pelos 1000 inscritos que o canal acabou de bater. Muito obrigado a todo mundo aí que se inscreveu, a galera que indicou pros amigos, que compartilharam aí os vídeos do canal no Facebook, no Twitter, nas redes sociais em geral. Muito obrigado, tô muito contente, cara, muito contente mesmo. E para agradecer vocês, tô vindo aqui fazer um vídeo especial de 1000 inscritos, que eu vou mostrar para vocês o T6-130, essa belezinha aqui que a gente está trabalhando agora. E como vocês puderam observar aí durante os vídeos, vocês viram que o trator ainda está embrulhado. Por que embrulhado? Dentro da cabine lá, ele está cheio de plásticos, no câmbio, nas manoplas, tipo como proteção. Quando ele veio assim para proteger, e eu fiquei com dó. Durante esse tempo que eu tava trabalhando, eu acabei deixando. Alguns de vocês escreveram nos comentários aí: João, tira esse negócio que já tá feio. João, tira esses plásticos aí que já tá feio. Bom, eu não tirei, mas hoje chegou o dia, tão esperado dia, para tirar os plásticos e para mostrar para vocês o trator aí por inteiro. Não vai ser um review completo, eu vou deixar o review desse trator aqui para um novo quadro aqui no canal, que eu vou trazer review desse trator, de outros tratores que eu conheço aí dos meus amigos que tem também trator. E eu quero fazer um quadro bem especial de avaliação dos tratores, das máquinas. Mas como estou devendo para vocês mostrar o T6 aí por inteiro, eu vou mostrar hoje algumas partes, falar algumas coisinhas técnicas, não muito aprofundado, que eu vou deixar esse aprofundamento aí então para o review, para os vídeos de avaliação das máquinas. Mas bora lá! Bora lá, vamos tirar os plásticos então. E galera, antes que eu me esqueça, eu gostaria de pedir a você que ainda não se inscreveu no canal, por favor, inscreva-se aí embaixo. E se você já é inscrito ou acabou de se inscrever, não esquece aí de habilitar o sininho. Esse sininho nada mais é que as notificações. Cada vez que eu posto um vídeo novo, você vai receber uma notificação que o vídeo foi postado. Assim você não perde nenhum vídeo que vai ser postado aqui no nosso canal e continua nos acompanhando. E é isso aí, então. Peço para vocês, todos vocês que já são inscritos, não esquecer de ativar o sininho aí para receber os vídeos em primeira mão no seu celular, no seu smartphone, ou no computador, ou na TV. Tem uma galera que gosta de assistir na TV também. Onde você estiver, você vai receber a notificação que o vídeo foi postado, um vídeo novo aí, tá no canal. E é isso aí. E sem delongas, bora lá, vamos começar a tirar os plásticos então. Olha lá, tá cheio de plástico. Ele tá cobertinho de plástico. O pessoal aí não perdoou, falou que tava feio, tá? Vamos tirar. Já vou começar aqui, ó. Ó, esse plástico já saiu, ó. O plástico do mini banco, que ele vem com mini banco, ó, galera. É. Um banco assim para acompanhante. Não é um banco assim para, nossa, que confortável que é esse banco. Não. É um banco razoável, mas em vista dos outros tratores que não tem banco, que eu tô falando dessa categoria aqui, como... Não dessa categoria, uma categoria anterior, né? Os TLs, que agora eu não sei se já estão vindo também com esse banco. E até mesmo o TS, que era o 6020 que eu tinha, não tinha um banco. O 6020 ele tinha tipo de uma carenagem aqui, que ele simulava um banco. Mas, se você fosse trabalhar com algum parceiro do galho aqui, era 2 semanas no máximo, já começava a trincar. O meu até chegou até a trincar, tive que ir na concessionária lá trocar. E agora esse aqui vem com esse banco, que não é tão confortável, mas já quebra um galhão. E é isso aí, vamos tirar o resto então. Bom galera, como vocês viram, eu acabei de desembrulhar o bichão. Olha lá, tá tudo fora, não tem nada. Mas João, você não vai tirar do banco aí também? Por enquanto do banco eu vou deixar. Por que que eu vou deixar? Porque em breve eu vou pôr uma capa nesse banco aqui. E para não sujar ele, eventualmente sujar, né? Porque a gente sempre tá com a calça cheia de graxa, ou com a roupa com graxa. Quando você mexe com o maquinário, você acaba se sujando à toa, principalmente quando você tem que fazer alguma coisa lá fora, engatar, desengatar a ferramenta, então você acaba se sujando. Na hora que você vem para dentro da máquina, você não percebe e acaba sentando no banco. E muitas das vezes não dá para se limpar.
porque na correria do dia a dia você não consegue se limpar. Então é bom ter um plástico, alguma coisa aqui, para que deixe o banco sempre protegido para essas coisas aí que vem acontecer com sujeira. Então em breve eu vou comprar uma capa para pôr nesse banco aqui, mas enquanto eu não compro essa capa, eu vou deixar esse plástico, que aqui ele tá até com um amarril aqui do lado, ó, tem um amarril aqui do lado, então ele tá bem seguro aqui. Não tem por que eu tirar ele e deixar o banco desprotegido. Quando vier a capa nova, então eu tiro essa proteção de plástico aqui e ponho uma capa, mas de resto eu já tirei tudo, ó. O cursor tá sem, já tá tudo sem, já tá tudo bonitinho e é isso aí. E como esse vídeo é para vir mostrar então o T6 para vocês, vocês viram ele trabalhando, eu trabalhando com ele aí na lavoura, quebrando o lombo, cultivando, gradeando. Em breve vocês vão ver eu subsolando com ele e eu acabei não mostrando assim por dentro o T6. Então vou começar pela cabine, já que eu tô sentado aqui na cabine, e bora lá. Bom, esse aqui é o banco que veio na cabine, né? É um banco super confortável, vou até tirar um pouco aqui para vocês verem. Ele tá bem embrulhado. É um banco super confortável, vem com umas estrias aqui, ó. Aqui também nas costas ele tem a mesma estria. Vou comprar uma capa aqui para pôr, então vou ter que tirar esse daqui. Por enquanto esse daqui vai ficar, como já disse para vocês, vai ficar embrulhado com esse plástico feio aqui mesmo, mas é para proteção. E vem com esse banco aqui, com o banco do passageiro, como eu já mostrei para vocês. O passageiro senta aqui e ele pega abaixo o banco. Muito não é tão confortável como esse banco aqui, mas já quebra um galão, como eu já disse. Esse banco, ele tem um motor, eu não sei se é um mini compressor, o que que é, porque você consegue subir e descer o banco, ó. Por descer o banco, ó. É por ar. Agora, para mim subir, eu vou ter que ligar o trator. Deixa eu pôr um neutro aqui. Agora eu vou subir ele. Reparem que eu tô subindo bem devagar. Olha como meu pé ficou, vou desligar ele. Olha como que eu fiquei longe aqui. Se eu erguer um pouco o pé, eu não rego nem no assoalho do trator. Eu vou baixar um pouco o banco, porque normalmente eu não fico assim. Aí, ó, chique 10. E aqui, então, erguendo e subindo o banco, você consegue ajustar da maneira que você quiser. Também tem alguns ajustes aqui, você jogar ali para frente, jogar ali para trás. Mas esse não é o intuito do vídeo. Quando eu for fazer o review do trator, eu vou mostrar para vocês também. Bom, a direção dele, direção hidráulica, o painel você pisa lá, ó, o painel e vem até você, ó, ele vem até você. Ele não tem regulagem assim, você puxa a direção para você ou você empurra, é apenas no pé, você empurra para frente ou puxa aqui. Aqui é o máximo e aqui é o máximo, então eu puxo mais ou menos aqui, beleza. Lugar de seta, farol. É tudo aqui, buzina. É tudo aqui. Lógico, a chave. O cursor é desse lado. Então o cursor é muito simples. Eu jogo para frente, vai para frente. Jogo pro meio, ele é ponto morto. E para trás, ele dá o ré. É isso aí. Para quem já viu o TS ele tinha a saída de ar em cima na cabine. Então, agora com o T6, a saída de ar tá aqui na frente, no painel, perto do painel. Então tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez saídas de ar. Todas funcionam belezinha. E para você configurar aqui onde sai o ar, é nesse painel aqui na lateral da cabine. Bom, aqui é a intensidade do ar. Um, dois, três, quatro, certo? Se eu aperto aqui, ele liga o ar, tá no ar-condicionado. Esse botão de cima é, aqui é ar frio e aqui é ar quente, certo? E aqui é a configuração do ar-condicionado e da intensidade de ar que você quer pro trator.
Essa parte aqui de cima já são os faróis. Como o T6 ele tem um farol em cada canto, então esse aqui é a configuração dos faróis. Mas João, você não falou que as configurações dos faróis fica aqui no painel do trator? Fica, porém aqui é só luz baixa, luz normal e luz alta. O que define em qual circunstância você vai acender os faróis, ou dianteiro, ou traseiro, ou os faróis de cima, tal, é esse dispositivo aqui. Então você vai girando, primeiro ele acende lá na frente, depois ele dá, como lá na frente tem vários faróis, então ele acende outros faróis lá na frente, e aqui são os faróis traseiros. É isso aí. E esse botãozinho aqui de cima é para você jogar água no para-brisa, para você limpar o para-brisa, portanto, do T6. Bora lá, outros equipamentos. Aqui embaixo é a embreagem, que é hidráulica, os freios, freios do lado esquerdo, freios do lado direito, eles estão conjugados por essa peça aqui, mas eu posso tirar e frear só um lado ou só o outro se eu quiser, mas eu deixo sempre conjugado. Dependendo do serviço, eu utilizo só um lado, só um outro. Por exemplo, quebrar lombo, na hora que o trator cai para o lado direito, eu piso no freio esquerdo, ele volta. E tem algumas técnicas que dá para você usar utilizando somente o freio de um lado ou do outro, ou você usa os dois juntos, que normalmente a pessoal usa os dois juntos só para alguns tipos de serviços que usam separados. Bom, o câmbio é sincronizado, ele tem 4 marchas, primeira, segunda, terceira e quarta, e tartaruga e lebre, que é o sistema dual power. Para quem conhece os New Holland da vida, principalmente esse sistema, se não me engano, veio com 7630. É o sistema que você consegue a reserva de torque, que fica programado aí, portanto, no trator. A lebre normalmente é quando o trator está trabalhando normal, e quando você aperta na tartaruga é quando você ativa a reserva de torque, que fica programada para o trator. Bom, ele tem, portanto, 16 marchas para frente e 8 marchas para trás, porque esse sistema de lebre e tartaruga não funciona na ré, infelizmente não. No 7630, no TS, que igual o trator que eu tinha, ele tem 16 marchas para frente e 16 marchas para trás, mas o câmbio é seco, e esse câmbio aqui ele é sincronizado, é igual ao carro. João, qual é a diferença do câmbio seco para sincronizado? Se você nunca teve trator ou não tem essa experiência, o câmbio seco é um câmbio que é um câmbio mecânico. Então você vai mudar a marcha, ele acaba raspando. Você tem que sempre estar acertando a aceleração correta para você fazer a mudança de marcha, senão ele vai enroscar, ele vai fazer aquele barulho, porque você tem que ter as manhas aí para trabalhar com ele, de rotação de motor, no acelerador, no pé. Tanto que tem uma galera aí que acaba mudando a marcha no câmbio seco sem precisar pisar na embreagem, só com a rotação do motor, só com a aceleração. E já o câmbio sincronizado é aquele câmbio que normalmente você já tem no carro, que você pode mudar as marchas naturalmente, que ele não tem nenhum problema, ele vai de boa. Aqui embaixo, galera, é a caixa de marcha. Esse trator ele tem 2 caixas de marchas, a primeira que é para frente e a segunda que é aqui para o fundo. Logicamente ele tá aqui no ponto morto, tá no meio entre a primeira e a segunda. A primeira é a reduzida, que normalmente você trabalha com ela assim, com implementos pesados, então é a reduzida. E a segunda é como se fosse a caixa simples, onde você vai usar a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, como se fosse o carro normalmente, logicamente, na lebre. Lembrando que se você mudar para a tartaruga, você consegue trabalhar e andar normalmente, só que o trator ele vai ativar a reserva de torque. João, eu consigo mudar de lebre para a tartaruga durante serviço ou quando o trator está em movimento? Não só consegue, como deve. Por isso que existe a tartaruga e a lebre no T6. Você naturalmente não precisa ficar trocando de marcha durante o serviço. Você engata uma marcha trabalhando em lebre. Vou falar um exemplo para vocês. Normalmente eu trabalho na caixa 1 e em quarta aqui no câmbio sincronizado e lebre. Por quê? Eu estou trabalhando lá bonitamente. Vamos supor que a gente está gradeando e o trator ele está indo normalmente, belezinha, a 1800, 1900, 2000 RPM. De repente ele pega uma terra mais fofa,
que a grade lá atrás gruda mais, que o mancal acaba até entrando mais na terra. O que acontece? Ele naturalmente ele vai perder um pouco da tração durante o serviço, vai começar a patinar, muitas vezes o trator não tem peso, ele começa a pular e tal. O que que eu faço? Eu levanto a grade? Não. No T6 eu chego aqui e aperto a tartaruga. Eu aperto a tartaruga, com ele andando, trabalhando normalmente, ele vai ativar a reserva de torque do motor, que se eu não me engano é 37%, então ele vai dar um arranque, vai criar mais tração, mais força e vai conseguir sair aí dessa situação que a grade se encontrou lá com a terra mais fofa. E por isso que esse câmbio tem 16 marchas, que são duas caixas, quatro marchas cada caixa, porém em cada marcha você tem lebre e tartaruga. Mas para o ré não funciona a lebre e a tartaruga. No TS6020 que eu tinha, no 7630, você consegue utilizar a lebre e a tartaruga no ré também. Aqui tem o quadrozinho aqui das marchas, 16 marchas para frente e 8 marchas para trás. E você só consegue ir para frente e para trás através desse cursor aqui que está no painel. Joguei para frente, cursor para frente. Joguei aqui é ponto morto. Lembrando que eu dou sempre um toquinho para cima e jogo para trás. Cursor para trás, ele vai dar ré. E esse trator é considerado semiautomático. Por que semiautomático? Porque eu consigo fazer essa inversão aqui do sistema, tanto indo para frente ou indo para trás, dando ré no caso, sem pisar na embreagem. Logicamente que eu não vou vir a 100 por hora com o trator, né? Chegando aqui e já engatando ré, engatando para frente. Não, você tem que ser moderado, você tem que moderadamente vir e engatar ré e depois engatar para frente com o trator em baixa rotação e principalmente em baixa velocidade. Então eu estou trabalhando normalmente lá, vou fazer uma virada, ergui o hidráulico aqui, ergui o hidráulico, levantou o implemento lá, ele está para frente aqui, bato para trás, ele vai voltar para trás normalmente, eu não preciso colocar o pé na embreagem. Eu já mostrei algumas manobras dessa aí no canal para vocês durante os vídeos, pode procurar aí que tem isso também. Lembrando que quando for fazer o review do trator eu vou mostrar para vocês, fiquem tranquilos. Bom, o que mais? Acelerador de mão, certo, para você manter a rotação que você quer. A tomada de força para você trabalhar com uma bomba de herbicida, com uma calcareadeira que precisa da tomada de força lá para jogar o adubo, fertilizante, o herbicida que você quer no campo. Aqui são os controles remotos para você poder trabalhar com uma grade, poder trabalhar. A gente usa mais com a grade, eu também uso o controle remoto para trabalhar com a minha bomba de herbicida, que ela é totalmente adaptada aí para o trator cabinado. Então eu consigo descer e levantar as hastes da bomba de herbicida através dos controles remotos. Para frente, para trás. Daí você me pergunta, João, qual que desce, qual que sobe? Isso depende de como você faz um engate lá atrás. Ele tem os dois bicos, se você inverter os bicos, você vai inverter também as funções aqui. Mas isso aqui é simples. Aqui embaixo é hidráulico, para você levantar essa primeira alavanca aqui. Para você levantar e subir o hidráulico. E essa segunda alavanca aqui é a ondulação. É o que vai fazer, principalmente quando você trabalha com o cultivador, é o que vai fazer o cultivador ele ir trabalhando conforme o declive da terra, ele ir lendo o solo, conforme o trabalho está sendo exercido aí durante o serviço. O que mais? Bom, desse lado aqui, além do banco, a gente só tem o freio de mão, todos os comandos do trator fica apenas do lado direito do operador. E antes que eu me esqueça, eu já estava esquecendo, tem duas funções muito importantes que eu esqueci aqui no trator. Qual é? Essa aqui que é a primeira, que é a tração, que você liga quando você vai trabalhar, começar a trabalhar aí com o trator entrar. Já no campo você tem que ligar a tração para as rodas andarem tracionadas. E esse aqui é o bloqueio do diferencial. Nos outros tratores, como por exemplo no TS, no trator antigo que eu tinha, o bloqueio do diferencial era feito por um pedal no pé. E esse aqui já é eletrônico. Eu venho aqui, bato aqui, bloqueio o trator e fica tudo certo. E depois tem que lembrar de desbloquear, né? Senão é perigoso dar tilt. E é isso aí. Aqui tem um cinzeiro para quem gosta de fumar. Isso aqui eu não sei, eu acho que é uma
uma conexão para carregar celular, eu não tenho certeza. E é isso aí, galera. Aqui dentro da cabine acabou. Não tem mais nada para mostrar para vocês, só quando for fazer o review. Ah, acho que eu esqueci de falar do acelerador. Além do acelerador de mão, a gente tem o acelerador de pé, que é esse laranjinha aqui também. Agora bora lá para fora. Lembrando que ó, tem um suporte aqui para o rádio, que em breve eu vou pôr um radinho aí pra gente escutar uma musiquinha, poder trabalhar com maior conforto. E é isso aí, aqui dá pra pôr caneta, coisa de notação, essa luz aqui ela acende. É bem interessante. E é isso aí, bora lá pra fora então. Ah, antes de ir pra fora aqui, eu vou vendo as coisas, vou lembrando. Vou mostrar o painel pra vocês, vocês já viram o painel aí nos vídeos. O painel dele é esse aqui. Aqui é o RPM, aqui é o horímetro, ele somente marca as horas do trator. Ó, vou ligar aqui para vocês verem. Aqui é a temperatura do óleo do motor, e aqui é o nível do óleo diesel para ver se está acabando o óleo diesel, se não está acabando e tal. E todas as outras informações estão aqui também no painel, como freio de mão, bateria, entre outras coisas, quando dá seta, né? Aqui ele tem um botãozinho de alerta, de pisca alerta. Se você está andando aí na cidade, está precisando passar um trecho da cidade, o pessoal sempre anda com o pisca alerta ligado e tal. Então ele tem isso aqui, que vem junto dele também. Subi o banco aqui, bora lá para fora que eu vou mostrar o trator para fora, que não tem muita coisa mais para mostrar, mas é isso aí, bora lá. Já estamos aqui fora, galera, deixa eu fechar ó, a porta dele. Aí. Bom, aqui é o tanque do óleo diesel dele. Esse tanque ele tem capacidade para 220 litros de óleo diesel. Ele tem tipo uma peneirinha aqui, ó. Tipo uma peneirinha aqui que vem com ele e tal. Esse trator ele tem com cabine e sem cabine. Sem cabine, se eu não me engano, acho que é só 150 litros é o que a placa tá formado, que o tanque vem. Com cabine é 220 litros. Eu não vou entrar nada específico em relação à roda, ao rodado dele. Quando for fazer review desse trator, eu vou mostrar para vocês aí, portanto, rodado, tanto o de trás como de frente, quantidade de peso que vem nele e tal. Mas vamos dar uma volta nele para vocês verem. Uma volta que eu falo aqui em torno do trator, né? E vem escrito aqui New Holland T630 e tal. Como eu já disse em outros vídeos, esse peso aqui da frente ele foi mudado. Ele vinha com peso enorme, peso de 40 quilos. Os primeiros T6 que foram lançados vinham com esse peso aqui. Mas depois, não sei, acho que até o ano passado vinha com esse peso aqui. Depois aí, não sei o que aconteceu, que a New Holland começou a mandar os T6 com peso pequeno, de 40 quilos somente. E é o caso dele, mas eu mandei trocar tal. Vocês sabem dessa história já. Eu acho uma verdadeira sacanagem a New Holland pisar na bola aí de mandar um trator desse porte aí, de médio porte, com peso menor. Era para vir com peso grande e vir com mais peso, que se eu não me engano, os que vinham com peso grande até 2015 vinham apenas com 6 pesos. Esse aqui tá com 10 pesos porque era do outro trator que eu tinha, que vocês já sabem. Bom, galera, desse lado aqui fica o escapamento dele, ó. O escapamento do trator. Ele tá bem grande em relação ao TS 6020. Ele aumentou o comprimento, ele ficou mais pesado, o trator tá com mais pega, ele tá mais firme para trabalho e tal, principalmente porque eu tô utilizando equipamentos, implementos que eu usava no TS, então eu consigo notar bem a diferença de um trator para o outro. Aqui é uma maleta de ferramenta, tô guardando pino, tem alguns tipos de chaves e tal. Bem interessante, eu achei muito legal, porque eu não preciso guardar nada lá dentro da cabine do trator. Eu tenho uma outra maletinha dessa que tá aí também, que eu ainda não consegui arranjar nenhum lugar para pôr. A princípio eu pensei em pôr aqui, ó, mas eu acho que não vai dar sustentação e vou acabar, se eu colocar aqui vai acabar arrebentando com tudo, então eu tenho que arranjar um outro lugar, fazer um suportezinho para pôr a outra maleta. Daí uma maletinha eu ponho ferramenta e na outra eu ponho pino, mas vamos ver se vai dar certo. Eu também tô à espera do paralama. Eu achei incrível um trator desse vir sem paralama, mas fazer o que? Já liguei na fábrica, já reclamei, já falei na concessionária, porque nos catálogos, no site, em todo lugar que você pega a imagem aí do trator, ele tá com paralama, e esse ano ele veio simplesmente sem paralama. Eu não sei porquê,
Nem a concessionária sabe me explicar. Fui ver o custo de um paralama pela concessionária, é R$3.000. Então é bem salgado um paralama. Na minha opinião, o que falta nesse trator é um paralama. Ah, tem uma galera que falou que diminui o raio de giro dele. Eu acho que não, porque ele fica acoplado bem em cima do eixo aqui de movimentação. Eu acho que não vai diminuir o eixo de giro não. Mas, né, aqui galera fica a bateria dele. Você consegue tirar ela por aqui, pegar essas borboletas e arrastar ela para fora, para depois tirar esse encaixe. Eu não vou fazer isso porque eu vou fazer isso no revir do trator. Vamos ver a parte de trás do trator. A parte de trás do trator, todo mundo acho que tem trator já conhece. Aqui é o controle remoto dele, que você vem e engata aqui, beleza. Tomada de força, vem com essa proteção, certo? Que engate para grade. E outros equipamentos que são engatados aqui com os pinos normalmente. O hidráulico, né? Que são os três pontos aqui. Um, dois, o terceiro ponto. Que é o terceiro ponto realmente que chama. Ele é engatado aqui. Mas ele tava sem, porque como eu tava trabalhando com a grade até esses dias aí, ele ficou sem, tá guardado lá. Eu preciso pôr ele de volta. E aqui é um reservatório de líquido aí para limpar o para-brisa. Ele tá com um pouco de um sabãozinho para limpar o para-brisa. Portanto, olha a traseira do trator. Bom pessoal, eu acabei indo buscar lá o terceiro ponto. Na verdade é isso daqui, eu já coloquei ele aqui. Ele é engatado aqui. Ele tem tipo de uma travinha que você consegue travar ele nessa posição. E ele fica nessa posição aqui para quando o trator está desengatado, logicamente, quando ele está sem implemento. Quando ele está com o implemento ele tem três pontos de fixação. Esse ponto é o ponto do meio. Daí esses dois aqui são os pontos das laterais. E é isso aí, agora bora lá ver, portanto, então o motor dele. Esse aqui é o terceiro ponto que eu falei para vocês. Bora lá ver o motor dele. Então agora a gente vai mostrar o que realmente interessa, né galera? Bora aqui abrir então o capô do bichão. Então aqui ele vem com tipo de um dispositivo para você abrir, ó. Ele abre normalmente. Deixa eu puxar aqui, tenho medo de quebrar. Deixa eu segurar aqui, senão ele vai com tudo para cima. Já de cara aqui vocês já conseguem ver o intercooler dele. O intercooler, esse trator, ele tem o motor com 134 cavalos. O motor dele é de 134 cavalos. É turbinado e tem ajuda, portanto, do intercooler aí para o resfriamento do motor e para você ter o maior desempenho aí, portanto. Bom galera, então esse aqui é o intercooler, continuação do radiador aqui. O radiador aqui atrás também, não sei se vocês vão conseguir ver, tem uma fresta aqui. Pois essa colmeia aqui da frente é a colmeia do ar-condicionado. Então eles ficam tudo meio agrupado aqui, então você não sabe diferenciar o que é um e qual é outro. Mas esse é do radiador, o de trás aqui é do radiador e o da frente é a colmeia do ar-condicionado, portanto. Esse aqui, se eu não me engano, deve ser algum filtro do ar-condicionado. O intercooler... aqui é a entrada de ar para o motor, que portanto ele vem aqui e entra no filtro de ar aqui, e do filtro de ar ele vai para o motor. E é isso aí, motor portanto de 134 cavalos, intercoolado, turbinado, com uma reserva de torque de 37%, que é aquele esquema lá dual power que eu mostrei aí para vocês na cabine do Lebre Tartaruga. Deixa eu fechar. Ó, já fechou galera. Posso subir aqui, que ele já fechou. É só apenas um toquezinho mesmo. Chique 10. Ele tem, ó, essas duas lanternas aqui na frente, certo? Mais duas lá em cima para iluminação. E aqui é tipo uma lanterninha que fica do lado da seta. Que é a lanterninha, se eu não me engano, de pisca-alerta. E atrás, ele tem duas lanternas cada lado. Aqui e lá. É um trator bem completo. João, o que você mudaria nesse trator? Bom, galera, a princípio, o que eu gostaria de ter nesse trator era um paralama. Tanto que eu tô correndo atrás disso, desse paralama. E, portanto, colocaria um pouco mais de peso aqui na frente. Ou completaria até o final aqui. E para equilibrar essa quantidade de peso que eu ia pôr aí na frente, eu teria que pôr um ou dois, eu não sei, peso desse aqui, de 50 quilos. Cada roda, dois aqui nessa roda aqui e dois na roda de lá, que no caso seria
nessa roda aqui, só para equilibrar o peso, tanto o peso da frente como o peso atrás. Agora, se é necessário, depende do que você vai fazer, depende com o que você está trabalhando, cada um fala uma coisa. Para vocês terem uma noção, esse trator, ele veio só com meio pneu de água, e essa é uma norma da fábrica. E na primeira semana que eu fui trabalhar com ele, esse trator não parava. Eu ia fazer manobra, principalmente em terra torta, eu ia fazer manobra, fazer qualquer coisa, principalmente com o implemento pesado atrás, eu fazia curva lá na frente assim, que ele não estava parando no chão, a frente levantava. Então a solução foi pôr água até o bico do pneu. E como o trator é novo, é zero, a concessionária teve que vir pegar o trator, levar embora lá para a concessionária e pôr lá. O que que eles fizeram lá? Vou dar um exemplo aqui. Eles andaram com o trator até o bico ficar na vertical, bem na vertical, né? Tiraram o bico aqui e colocaram água, até a água chegar nesse nível aqui em cima, que é o nível do bico. Fizeram isso nas quatro rodas. E depois que eles fizeram isso e trocaram os pesos lá na frente, esse trator, ele, portanto, ele ficou com mais tração e eu consegui trabalhar melhor com ele. E para vocês verem como que divergem as opiniões, a fábrica fala para sair o meio pneu de água, sendo que eu fui trabalhar e o trator não parava, ele não parava na terra, principalmente terra torta, ele saía, não conseguia ficar. Por quê? Porque ele não tinha tração suficiente por questão mesmo de peso e faltando água. Ah, eu acho que é isso. Se eu fosse pôr alguma coisa a mais, como eu já disse, seriam os pesos tanto na frente como atrás e o paralama, que na minha opinião está faltando. A New Holland pecou muito nisso. Bom, galera, eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu fiquei falando demais aqui, né? É que quando a gente vai mostrar a máquina, não tem o que fazer. O negócio é esse mesmo, mostrar e exemplificar para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi o vídeo especial aí de 1000 inscritos. Agradeço vocês novamente por se inscrever no canal, acompanhar os vídeos. Lembrando a todos, como já disse no começo do vídeo, se você é inscrito e ainda não ativou aí o sininho, que é o sininho de notificação, que cada vídeo novo que eu posto, ele te avisa que eu postei o vídeo novo, ative ele aí, que fica do lado do botão inscrever-se. E daí todos os vídeos que eu postar no canal aqui, você vai receber. E também, pessoal, eu tenho a página no Facebook lá do canal. Tem poucas curtidas, a galera normalmente não conhece. Lá eu posto fotos, tô sempre conversando com a galera. Curta a nossa página. Daqui pra frente eu vou começar novos projetos aqui no canal. E eu vou avisar tudo pela nossa página lá no Facebook. Todas as notícias que vierem de novo aí, vou postar lá. Então não perca tempo, o link tá aí na descrição. Curta a nossa página no Facebook. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like aí embaixo, que é muito importante. Compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. E pra galera que quer conhecer ou comprar o T6-130 ou a linha T6, que todos os tratores são similares, o que muda é apenas a potência do motor. E tudo que eu mostrei para vocês são iguais, tanto do T6-110 como no 120 e no 130. O que vai mudar é a potência do motor. Espero que vocês tenham gostado, não esquece do like. E é nóis, muito obrigado. E agora, se Deus quiser, rumo a uma nova meta aí, quem sabe os 10 mil inscritos. Eu sei que tem muito chão ainda aí para a gente percorrer, mas não custa nada a gente sonhar e tentar bater mais essa meta. Aí eu conto com vocês como sempre. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui! Damn.